Vídeo, menino chinês! Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Deixa eu me afastar que tem vento, moçada. Esse vento faz barulho. Vocês estão olhando aí? Este carro incrivelmente dourado, Nissan Frontier, moçada, com vazamento de água, um barulho na suspensão. Vocês já perceberam quem é o mecânico? Já perceberam ou não? Hã? Pensa numa alegria que tá a galera aqui, moçada. Tá todo mundo alegre, tá todo mundo impossível de alegria. Cadê ele? Mas sumiu de novo. Sumiu de novo, gente. Enquanto isso, moçada, vamos aqui, falando dessa caminhonete Nissan. Vocês sabiam que a Nissan na Europa se chama-se Navara? Exatamente. Olha, moçada, Nissan NP300 Frontier, Nissan LE 4x4. Olha, moçada, eu vim aqui para ver se ele tava desse lado aqui, não tá desse lado aqui. Ele tá parecendo o noturno do X-Men, se trela transportando ali, moçada, essa forma, esse boné. Olha ele aí, moçada! Dá um alô pra galera, menino chinês! Aí, Otávio, continua o mesmo rapaz humilde. Moçada, pensa na alegria do povo aqui. O menino chinês voltou das férias. 30 dias de férias, o menino chinês. Primeiro dia do retorno, já chegou e já agarrou na orelha dessa Nissan aí, ó. Já vai fazer uma avaliação, ou melhor, um conserto no vazamento de água, moçada. Olha aí, esse é o menino chinês. E essa cor dourada aqui, moçada, eu vou até ver o nome científico dessa cor. Foi a cor, digamos, a cor que a Nissan adotou para fazer as divulgações, né? A Nissan adotou esse dourado aí para fazer as peças publicitárias dessa nova Nissan aí. Eu lembro bem que essa cor foi aquela cor que, digamos, todo carro tem uma cor que a fábrica adota como aquela que vai ser a style, né? E essa aí foi a cor style da Nissan Frontier, moçada. NP300. Como eu estava falando, a Nissan Frontier, na Europa, ela se chama Navara. E no Brasil, você sabe que vara tem uma conotação fálica. Então, o pessoal do marketing da Nissan preferiu permanecer com o Frontier. Porque quando foi lançado esse modelo aqui, esse NP300, pensou-se em mudar para Navara, mas a gente sabe exatamente o que poderia acontecer, não é mesmo, moçada? Já pensou? E aí, meu amigo, você veio na vara? Então, cada país ou continente com a sua regionalidade. Então, essa Nissan, incrivelmente dourada, belíssimo carro, vamos levantar ela pra gente ver, moçada. Tem um barulho na suspensão. Menino chinês, cadê ele? Mexe aí pra ele. Você levantou um pouco já ou não? Tá. Será que a gente consegue levantar o. Mostrar aquele barulho de suspensão? Aí, ó. Vamos lá. Moçada, eu vou colocar o microfone perto da suspensão aqui, ó. Escuta o barulho que tá fazendo a suspensão. Vai lá, China. E é do outro lado maior, pera aí. Ó, moçada. Aí, beleza, Chine. Pode levantar ela aí, ó. Ó, quando levanta o amortecedor. Viram aí, moçada? Quando o elevador exerce carga na suspensão, também faz o barulho. Vai, Chine. Viu aí? Tem esse barulho da suspensão e vazamento de água.
Então vamos fazer essa avaliação aí. Com o menino chinês de volta, moçada. Aí, ó. Você tá com saudade dele? O pessoal tá com saudade do seu menino chinês. Vocês escutaram aí, moçada? Pra quem que é um abraço, Chido? Mangodói, né? Aí, Dimas. Menino chinês mandando um abraço pra você aí, ó. Falou! Moçada do BDA, olha quem está de volta, menino chinês, moçada, aí, moçada, você tá com saudade dele? Olha ele aí, tirou férias, moçada, ó, tá usando aqui a nossa bomba de teste de vazamento do sistema de arrefecimento, moçada, olha o vazamento lá na bomba de água, olha lá pra vocês, olha lá, vou dar até um zoom, ó, tá até borbulhando o vazamento, ó, olha aí, moçada, bomba d'água. E segundo o menino chinês, tem mais vazamento aqui. Onde, menino chinês? A mangueira da mangueira. Olha lá, moçada. Lá no canto, ó. Furada a água também. Vou dar zoom lá também, moçada, ó. Olha aí. Olha. Menino colocou... Olha, não vai... Não... Nossa, gente, que vazamento, hein? Chega. Tá até vendo barulho, moçada, ó. Não pega nem pressão o sistema, sabe? Ó, meio bar. Nem meio bar. Já tá vazando tudo ali, ó. Então, moçada, frontier, moçada, dessa frontier aqui, ó. Eu falei tão bem dela, né? Nesses últimos vídeos, né, moçada? Então, dá uma olhada aqui, moçada. Ó. 50 mil quilômetros, moçada. Isso aí mesmo, 50.748 quilômetros. Essa Amarok aqui, essa Nissan, moçada, com 50 mil e apresentou dois problemas aí que geralmente não é pra apresentar, né? Bomba d'água e aquela mangueira ali, beleza? Ó, moçada, nossa ferramenta de teste aí. E o menino chinês agarrado na orelha da Nissan, moçada. Ele já agarrou na orelha dessa Nissan aí. Olha, olha a quantidade de água que tá vazando. E ali atrás, ó. Essa da frente aqui, ó. Essa da frente. Da bomba d'água lá atrás da mangueira. Olha aí. Nissan Frontier. Vazamento de água, moçada. E aí, falando em Nissan, tem uma Nissan ali, ó. Ficar com a carta de direção. É isso aí, moçada do BTA. Bicada no like. Bicada no like. Que menino que está na área. Aí, moçada, falando de Nissan Frontier. Vamos fazer um vídeo duplo de Nissan Frontier, moçada? Então vamos. Lembra aquela Nissan que... fez o serviço do motor, então andou 1.000 quilômetros e veio trocar o óleo do motor, moçada. Falando em trocar o óleo do motor com 1.000 quilômetros, um inscrito perguntou, Netão, você troca o óleo de qualquer motor com 1.000, pode fazer? Sim, moçada, qualquer motor, álcool, gasolina, diesel, GNV, a gente fez o motor aqui ou fez um serviço no motor, como nesse caso da Nissan, foi um reparo de vazamento. Na Pajero Preta foi trocar bronzeamento. A gente fez reparo no motor, a primeira troca com 1.000 quilômetros, beleza? Qualquer motor. Tá, vai ser feito um motor de um Gol também. 1.000 quilômetros a primeira troca. Combinado, moçada? Então é isso aí. Aqui, moçada, essa caminhonete aqui é aquela do que fez o serviço, certo? E olha aqui, estamos... Se vocês se lembram do serviço, qualquer coisa, clica nesse card aí que vai aparecer no canto. Nós trocamos o reparo da caixa de direção, certo? Muito bem. Olha a caixa no lugar aí. Olha a caixa de direção aqui agora. A gente colocou. Vocês estão vendo o vídeo aí? Caixa de direção preta. Trocou o reparo, certo? Muito bem. Esse serviço deu problema, Sandra. Essa recuperação da caixa de direção deu problema. Isso mesmo. Após esses 1.000 quilômetros, essa caminhonete
ela vazou. O cliente nem percebeu. A gente veio fazer revisão de 1000 para trocar o óleo filtro e fazer revisão de 1000, né? A gente faz a checagem do comportamento do motor nesses 1000 quilômetros e o cliente está gostando do desempenho da caminhonete, está satisfeito. A gente viu a caixa de direção vazando. Liguei para ele, comuniquei ele. Falei, ó, já que vazou um pouco quilometragem assim, infelizmente a recuperação da nossa hidráulica não deu certo. Vamos colocar uma nova. O que eu vou fazer, moçada? Eu vou pegar o valor que ele pagou na nova, mão de obra, o valor da recuperação e o óleo. Vou abater nessa caixa, na nova não. A mão de obra que ele pagou na recuperada, lá naquele serviço ele pagou X na caixa recuperada. Certo? X. E vou pegar esse valor que ele pagou e vou abater no preço da nova, instalar uma nova para ele, sem cobrar mão de obra. Tranquilo? Então é isso aí. A recuperada ficou mais ou menos uns 30%, 35% do valor da nova. Então eu vou descontar 30%, 35% do valor da nova e assim a gente atende o cliente e não dá prejuízo nem para ele e nem para nós, não é mesmo? Eu vou botar uma caixa nova para ele agora, fico com e só abato o valor da recuperação. Claro, vai aparecer algum Zeba aí falando alguma coisa, eu sei. Fale à vontade, Zeba. A maioria das pessoas vão entender o que eu falei. O dono do carro... como é que eu falo? O dono do carro entendeu, atendeu e gostou. Pronto, beleza? Então vamos lá. Voltando a falar da NP300 Frontier, moçada, 2017, com apenas 50 mil quilômetros. Com apenas 50 mil quilômetros, o Flash Neg já removeu a bomba d'água, moçada. Olha aí. A bomba d'água fica bem ali, vocês viram, né? E a mangueira está chegando na mangueira agora. Muito bem. Aqui está a bomba d'água da Nissan 2017, moçada. Olha ela aí. Moçada, algumas coisas a gente não consegue entender, né? Você acredita que aqui as pás aqui da bomba é de plástico? É isso mesmo. Como é que é, Netão? Isso mesmo, vocês ouviram. De plástico, ó. Escuta. De plástico. Vocês viram o vazamento que tava nessa bomba? Pois é. E olha o que a gente descobriu aqui, moçada. Mais uma coisa, ó. Olha o trinco que tá aqui na... Ó. Olha o trinco aqui na asa passa. Ó, tá aqui. Estão vendo aí? Ó. Moçada, a gente tava até gostando da Nissan, né? Agora essa caminhonete aqui com 50 mil quilômetros. Com problema aí, ó. Problema de vazamento de água. Na bomba d'água. Eu achei... pouca quilometragem, moçada, muito pouca essa quilometragem para trocar com 50 mil. Ali na mangueira do sistema de arrefecimento e tem um vazamento no motor também. Quando levantar eu vou mostrar para vocês. Beleza, moçada? Agora temos que providenciar essa peça, moçada. Que esse será o mais difícil, hein? Providenciar essa peça aqui. Mas tá, vamos lá. Vídeo duplo de Nissan, moçada. 2010, Frontier 2010, NP300 2017. Moçada do BDA. Pois é, moçada. Nessa caminhonete aqui, Nissan aqui, ó. Aquela também, eu falei tanto do... que não tinha vazamento, tal e coisa, carro muito robusto. Continua robusto. Só que essa com 50 mil... estourou a bomba d'água e tem essa aqui, ó. Tem esse vazamento aí, ó. Só que o cliente, por enquanto, não vai poder mexer. Só que nós estamos olhando aqui, ó. Tem um vazamento bem no... aqui no bujão do motor, ó. Tô achando que é no cárter esse vazamento. Bom, de qualquer forma, ele falou pra não mexer por enquanto. Mexer na próxima. Vamos nos concentrar na bomba de água. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Essa Nissan, câmbio manual... Câmbio automático. A gente olha e vê que o carro está bem usado nessas partes de fora de estrada.
Mas por enquanto vamos mexer nessa bomba d'água, moçada. E na mangueira que vazou lá em cima. Lá em cima, moçada. Vazou uma mangueira, beleza? É isso aí. Moçada do BDA. Olha, moçada, olha só o taio que tava nessa mangueira, moçada. Olha aí. Ó. Essa aqui era a mangueira que tava vazando lá atrás, ó. Agora vamos ter que fazer um ajuste técnico nessa mangueira aqui, porque nem na Nissan não tem essa mangueira. Mas tá na mão do artista aqui, tá na mão do Flash Neg. Vai ficar nota 10. Tô mais preocupado em achar essa bomba do que arrumar essa mangueira aí. Beleza, moçada? Tamo junto. 2000 anos depois. Aqui ele, moçada, a visão de um homem mais legal do mundo. A bacanice chegou no Fresnec, passou 3 vezes na fila da bacanice. Rádio Missinha Brilu! Aí, moçada, depois de 20 dias, moçada, vamos dar continuidade aqui no serviço da Nissan. Olha aí. A bomba d'água chegou e o Flash Neg está montando a bomba d'água, moçada. Olha lá. Que beleza, moçada. Olha aí. Então já vamos deixar o Flash Neg trabalhar. Daqui a pouco nós vamos botar a bomba d'água, vamos botar o nosso aparelho e vamos ver onde se solucionou os vazamentos da Nissan. Beleza, moçada do BDA? É isso aí. Moçada do BDA. Nissan Frontier, após 20 dias esperando essa bomba d'água vir de Brasília, está pronta, moçada, agora. E claro, moçada, o protocolo Águia qual que é? A gente conferir a pressão no sistema. Ó, a gente já deu pressão. Tava 1,5, né, Messias? É. Mas como tem o suspiro lá, moçada, aqui na tampa, a gente dá pressão aqui e sai lá. Mas manteve já, a gente já fez o teste. Manteve, né, Messias? Como é que é o... É. Explica aí, Messias. Olha o Mestre Black, moçada. Você pega e coloca no sistema aqui do radiador, né, as peças aqui, conforme o do radiador for colocar. E aí você chega aqui e coloca essas aqui, ó. E aí você dá pressão nela aqui. Aí tá marcado na tampa a quantidade de bar. Mas a maioria você coloca 1,5 bar, que é o limite. Deu 1,5 bar, você espera. Se começar a vazar, ou baixar o ponteiro, ou tem algum vazamento. Né, pra causar algum vazamento ou alguma vazão de ar que tá dentro. Nem aqui tá vazão de ar, que a tampa lá que o Neto falou. Foi que abaixou um pouco. Mas o resto tá tudo ok. Aí ele, moçada, o muso. Aí, moçada, o muso. Dando de fazendo explicação. Beleza, moçada? Então tá pronta a Nissan. Vazamento de água. Vamos acabar de terminar ela aqui agora. E vamos entregar para o cliente, moçada. Para o proprietário. Beleza, moçada? Correria santa, como eu falei pra vocês, ó. Correria santa. Olha a águia lá, moçada. Olha a águia. De 5 metros que eu mandei fazer lá. Que beleza, hein, moçada? Que beleza, moçada do BDA. Olha o milionário dando um talento no estribo da Dodge Ram, moçada. É um menino de ouro, moçada. É um menino de ouro. Aí, moçada, a nossa águia de 5 metros. Deixa eu vir aqui, porque ontem eu filmei e tava meio brilhoso aí, ó, moçada. Ficou bom? A rampa do alinhamento, ó. Já estamos preparando para receber a pintura epóxi, ó. Isso é um fundo preparador de parede, ó. Tá vendo? Ali, ó. Fundo preparador de parede. Vamos passar ele nesse cimento. Fechar amanhã. Fundo do epóxi e depois a tinta epóxi. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí. Então é isso aí. Tá pronto a Nissan. Está pronta. Nissan 2000. Qual que é o ano que eu falei, moçada? No começo do vídeo, 2018. Dessas novas, ó. Já é essa nova, já. Modelo Mercedes, vamos dizer assim. Já das novas já. Beleza? Essa cor dourada aí, né? Que, se não me engano, foi o carro-chefe desse ano aí, essa cor. Pronto, assim, 2018, né? Isso, com 50 mil quilômetros. Então é isso, moçada. Gostaram de mais um BDA? Pois estamos encerrando mais um BDA.
o vídeo do seu canal classe A. E claro, moçada, nós não há outra maneira, não consigo mais encerrar um BDA se não for com a incrível e a altíssimamente classe A mensagem das gêmeas. Gente, o canal do Neto está bombando, tem mais de 10 mil inscritos! Então, então não esquece de dar o seu like, inscrever no canal e tocar o sininho. Beijão, até mais. Tchau! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!